out of my league, but that won't scare me away. Oh no, you've carried on so long, you couldn't stop if you tried it. You've built your wall so high that no one could climb it. Irmãos e irmãs em Cristo, peçamos a Deus por Fernando e Fabrícia, que iniciam a vida matrimonial e se aproximam deste altar. Concedei a Fernando e Fabrícia que, pelo sacramento do matrimônio, comuniquem um ao outro os dons do vosso amor, e sendo um para o outro sinal de vossa presença, se tornem um só coração e uma só alma. You let all the girls go, it makes you feel good, don't it? Behind your Broadway show, I heard a voice say, please don't hurt me. You've carried on so long, you couldn't stop if you tried it. You've built your wall so high that no one could climb it. But I'm gonna Fernando, te recebo, Fabrícia, como minha esposa, te prometo ser fiel, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida.
Como vocês viram, nosso programa começou assim, nesse clima de muito amor, nas imagens feitas pela nossa parceira Cine Filmes e que demonstram toda a magia de um casamento. Nós sabemos que o ritmo é puxado, são muitas mudanças e decisões a serem tomadas. Eu sou Viviane Prado e o Projeto Casando vai mostrar o passo a passo desse processo, adiantar tendências além dos melhores fornecedores do mercado. Por isso, não saia daí, o Projeto Casando já está no ar. Para abrir com chave de ouro o nosso programa, eu apresento para vocês a Feira Casa Comigo. Uma feira pensada com muito amor e carinho para vocês, noivos que estão sonhando com um grande dia. Aqui teremos todos os tipos de fornecedores para tornar a sua festa a festa dos sonhos. Então entre e sejam bem-vindos. Como eu já abracei ontem, cada um dos fornecedores, todo mundo que apostou nessa ideia, junto comigo. E hoje eu vim contar uma grande novidade para vocês. Como vocês já me conhecem através do IG Noivinhas Teresina, o IG cresceu, como vocês podem ver, né? Por essa festa linda. E eu trouxe um convidado super especial, o Diego Trajano, que é o diretor-geral da TV Band de Piauí, para vocês conhecerem um pouquinho. Quando a gente entrou aqui na feira, a gente teve certeza que seria um sucesso o programa com a Vivi e com a Verônica, porque está tudo lindo, organizado, bem detalhista. Eu acho que as coisas com detalhes funcionam melhor e a gente teve essa certeza pela feira que o programa vai ser um sucesso. Então está fechada a parceria, a Band Piauí com um programa feminino. Tem gente que imagina a Band ainda como um canal do esporte. Acabou isso, a Band não é o canal do esporte, a Band é um canal diferente. É o que tem o melhor programa de gastronomia, o jornalismo credenciário que mais ganha prêmios. Hoje a Band também é um programa feminino. Então é isso, é dizer que está oficial o projeto Casando na Band Piauí, estreará em breve. Eu acho que com o mercado de festas muito grande que Teresina tem, foi um presente para Teresina essa feira, nesse local, com essa organização e podendo os fornecedores mostrar o que tem de melhor para um público exigente, que é esse público de noivas. A organização, eu dou nota 10. A Pi Produções com a Vivi Prado, juntamente com o grupo Noivinhas Teresina, acho que foi assim a união certa, acho que deu muito certo. Nós expositores fomos prontamente atendidos e é só sucesso a nossa feira. A importância da feira para mim é que assim eu tenho a oportunidade de conhecer as noivas e as noivas conhecer o nosso trabalho. A gente tem aquele contato direto, a gente tem a oportunidade de conhecer os nossos parceiros. É muito bom porque gera renda, gera empregos, gera oportunidades. Qual a importância de uma feira? Além de gerar emprego, economia, desenvolver a economia, você também pode mostrar o potencial que você tem como empreendedor, mostrar seus serviços e, claro, fazer negócio. Essa é a importância da feira.
lhe desejo toda a sorte do mundo, que você tenha sucesso. Você é uma menina que nasceu para brilhar. Você tem um coração maravilhoso, um coração grande, e seu programa vai ser um sucesso, sim. E eu quero todas vocês, noivinhas, prestigiando esse novo sucesso da TV Piauiense. E para viver nesse novo projeto, eu desejo muito sucesso. Que ela realmente deslanche nesse novo projeto, e certamente ela vai se dar super bem pela grande profissional que ela é. Você é uma menina muito linda, muito meiga e muito competente. E eu estou muito feliz de participar de um projeto seu e te desejo toda boa sorte, que Deus te abençoe. Oi, Vivi. Estou aqui para desejar uma boa sorte para você nesse novo projeto e dizer para você que estamos aí. Conte com a gente. Boa sorte. Eu queria agradecer de coração a Viviane, que está com esse projeto lindo, que vai mostrar esse mundo das noivinhas, o mundo do casamento. E ela está de parabéns por tudo isso, por esse projeto, o projeto da feira, que é algo grandioso. E nós, empresários desse ramo, estamos extremamente felizes com o resultado. Esse resultado não é só aqui, é um resultado que vai além. E ela superou as minhas expectativas. Matriz Eventos, estamos desejando super sorte para você. Estamos já ansiosos pelo programa, que a gente sabe que é um programa que precisava já ter na nossa cidade, né? Que tem um nome de casamento enorme. Então eu espero que seja um sucesso, pode ter certeza que a gente vai estar lá assistindo e te prestigiando. Parabéns, sucesso! Thank you.